Infelizmente eu larguei mal, tive que recuperar várias posições. Tive que me desgastar muito. A hora que eu cheguei no Thales eu já estava um pouco fraco. Mas tá bom, tá de ótimo, tá de bom tamanho. Tá sendo um ano de superação. Hoje não tinha certeza se eu ia correr. Conversei bastante com o Dr. Alexandre, queria agradecer a ele pela força. E com muita dor, enfim, foi uma coisa de sacrifício. Tive que me amarrar inteiro pra correr, mas graças a Deus deu tudo certo. Tive uma largada muito ruim. Consegui largar em primeiro, fiz nono tempo, acho que no cronometrado, e uma vitória hoje realmente indescritível. No final o Suyan começou a encostar, mas eu acreditei, falei, não, essa é minha. E graças a Deus deu tudo certo. Foram duas baterias bem desgastantes, eu tive que fazer muita força para poder passar o pessoal, porque eu tive uma má largada nas duas baterias e fiz uma prova de recuperação nas duas, então isso me minou bastante. E graças a Deus eu ainda consegui bom resultado nas duas. Isso levou com que eu pudesse liderar as duas baterias. Bom, estou muito feliz com o resultado, quero agradecer a minha equipe aí, a Honda. Teve primeiro uma dificuldade na categoria MX2, mas no fundo a gente já tinha uma liderança bastante folgada, a gente aumentou esta situação. Então, para nós, na MX2 está muito bom, o Suyan na liderança. A MX1 foi uma corrida boa, porque a gente teve os três primeiros colocados da equipe Honda. O Leandro reaparecendo aí, né, numa situação interessante e assumindo a segunda colocação. E pena que o Marrom foi pelo terceiro, mas o Suyan assumiu a liderança do campeonato.